Bom dia, pessoal do meu canal. Tava sumido, né? Mas apareci com mais uma dica do Corsa para vocês aí. Essa é rápida e fácil. Beleza? Vamos lá o que interessa. Desde já peço vocês que compartilhem. Se não quiser compartilhar, mas pelo menos dê um joinha aí, beleza? Mas compartilhe com seus amigos também que tem Corsa aí. Compartilha para eles aprender esses macetes para evitar gastar dinheiro. Vamos ao que interessa. Tem o meu Corsinha. Show. Aí. Tem um barulho no seu carro e você não sabe o que que é. O que que você faz? Você manda para o mecânico, certo? Você manda para o mecânico, aí o mecânico fica lá umas 2 horas futucando, umas 2 horas com o seu carro na oficina e liga para você ir pegar seu carro. Tá pronto o seu carro. Ah, quanto que foi? R$ 150 ou R$ 80, que o mecânico, só o serviço do mecânico hoje é R$ 80. Então eu vou te mostrar aqui um barulho que estava no Corsa. Um lado eu já botei, agora eu vou colocar no outro lado. Vamos lá. O carro está aqui na rampa. Tá aqui, ó. Essa barra aqui, ó, é a barra de torção, se chama barra de torção. Ela tem essa borrachinha, ela tem aqui, ó, isso aqui é ferro, certo? A abraçadeira em U, ela é de ferro também. Portanto, essa abraçadeira, ó, é ferro e ferro. Quando essa borracha aqui, ela fica ressecada aqui e sai daqui, ela dá folga aqui e começa a fazer barulho no carro. Aqui eu já troquei essa aqui, ó, vendo? Essa aqui eu troquei. Botei outro pedacinho de borracha aqui, tava fazendo barulho. Ainda vou fazer o teste e ver se saiu o barulho. Com certeza o barulho era aqui. Porque o carro veio da mecânica esses dias lá, ó. Amortecedor novo. Tá vendo? Ó. Tá até com papel ainda, ó. Amortecedor novo. E amortecedor novo. O que acontece? O cara trocou o amortecedor, botou sobe na rampa, desce da rampa, entendeu? No macaco hidráulico. Acaba mexendo muito com essas partes aqui, ó, folga, e acaba perdendo a borrachinha. O mecânico não vai se atentar para isso, ó. A borrachinha daqui tá ressecada aqui, ó. Aqui, ó, pra você ver, tá sem borracha, ó. Não tem borracha aqui. Cadê a borrachinha? Aí. É onde saiu o barulho. Nós vamos trocar, ó, um pedaço de câmara de ar. Ó. Câmara de ar de qualquer carro. Esse aqui é de caminhão, ó. Mas pode ser de qualquer carro, até de bicicleta serve. Entendeu? Chave 13. Aqui, ó. Chave 13, tira essa polca aqui. O parafuso ele é soldado na de cima. Na abraçadeira de cima. Ele é soldado, é fixo na de cima. Então você vai fazer o quê? Você vai tirar essa polca aqui, a outra polca. Essa abraçadeira de baixo em forma de U vai descer. Você vai botar a borracha lá, encaixar de novo, apertar e pronto, acabou. Tá aqui, já soltei as polcas e... Isso aí. Faz barulho no carro, certo? Agora, aqui, ó, braçadeira, ó. Braçadeira não, é um pedaço de cama de ar, borrachinha, bota aqui dentro, aqui, ó, colocou aqui dentro, volta o bichinho pra lá, voltou, dá até pra fazer com a mão só. Isso aí, aí, apertadinho. Tá aí. Ó, borracha trocada, ó, com borracha. Ele tá meio feio, mas tá com a borracha tá protegendo ainda, certo? Aí. Tá ressecada, mas pelo menos tá no lugar. E com borracha. Beleza? Então é isso aí, galera. Não vai levando qualquer barulhinho parecendo no seu carro, vai levando pro mecânico não, que você vai se enrolar lá. Mecânico, tem muito mecânico esperto. Vai fingir que consertou o seu carro
e não consertou. Essa é a dica que nós temos aí de Corsa para vocês. Um abraço aí, joinha e até a próxima.